E quem fala sou eu, o William, trazendo para vocês mais um vídeo da nossa nova série de Angry Birds Transformers. E hoje nós vamos desbloquear o nosso novo personagem. A gente já conseguiu porcos suficientes para desbloquear ele, então vamos lá. Beleza? Temos até mais do que o suficiente. E ele é um D7 porco. Uau. Ele tem ataques sonoros. Tanto que tem até uma fita ali no peito dele. Olha a destruição que ele causa. Quando destrói uma coisa, ele já destrói o resto. Vou fazer aqui um ataque especial. Uou! Tá, não foi tão animador que nem lá do Red. Mas enfim. É muito bom de usar ele. Ah, não! Ai! Ufa! Só falta um. Pronto! Beleza, agora se uniu a equipe. Destruímos 20 porcos e conseguimos 394 moedas. Legal! Agora você pode levar uma equipe para os níveis. Como assim? Oh, que legal! Ok. E dá pra juntar amigos também. Mas... enfim. Então vamos pegar esse aqui. D7 porco com D7 porco. Olha, até que é legal a saída dele. Tá bom, seleciona amigo. Ele tá com uma coroa, não sei porquê. Ele vira um jato. Parece que ele tem ataques elétricos. Será que esse cara é um cara que tá jogando online? Não sei, hein? E foi embora, porque tem tempo pra ficar com ele. Não deu pra pegar o bloco dourado. Vamos esperar aqui carregar ele. E quando eu sou veículo, não dá pra chamá-lo. Que pedra. Tá de volta! Já tô levando muito tiro. Caramba, e os dois conseguiram entrar aqui. Agradecer, Joaquim. Vamos, porque nós dois somos D7 porcos, então. Upgrade.
Não, eu deixei aqui os nossos dois, o Red e o Chuck no nível 2, então vou deixar esse aqui no nível 2 também. Upgrade de um minuto. É, dá pra fazer. Enquanto isso, a gente vai lá explorar a nova área. Ih, mas o que é isso? As recompensas ficam melhores a cada andar. Cuidado com os inimigos ocultos. Isso aqui é um jogo de cartas. Vamos ver. Beleza. Tô indo bem até agora. Comprei um fone para o Red. Eu tô indo muito bem. Um fone de ouvido para o Chuck. Ai, perdi. Você perderá todas as recompensas atuais? Então não. É melhor a gente sair com as recompensas que a gente já tem, né? E concluído o upgrade. Tá, melhorou aqui. Meio aqui que nos punhos dele, mas enfim. Só dá pra fazer o upgrade dele. Ele não dá pra testar os fones ainda, mas enfim. Itens desbloqueados. Acessórios bloqueados. Personalize seu personagem com centenas de acessórios. Ah, agora dá. Tem essa matriz aqui. E ele já tá aqui usando os fones dele. Tá bom, com essa... Eu consigo disparos incendiários. Bacaninha. Uma coisa que eu sempre queria comprar era... E aqui tá. Era esse jato aqui, mas eles são muito caros. Beleza. Opa, eu tenho que tirar o jato. Ai. Tá, enfim. Ó, tem outra área aqui pra desbloquear. E nós temos aqui mais um companheiro. Bludijão. Você ganha 100 porcos pra desbloquear? A gente tem 100 porcos. Pois então vamos desbloqueá-lo. Se eu não me engano, esse aqui é o rei dos porcos. Comerciais chatos. É. Bom. É. Caramba, ele atira muito. Tira muitas coisas. Daí ele vira um tanque. Caramba, dois negócios aqui. É. É. Calma aí, deixa eu ver a transformação dele. Ele... Que? Daí pra se destransformar? É. Tá bom, a destransformação dele não é tão animadinha assim, mas...
Uou. Cai fora! Cai fora você também e vocês vão cair! Vocês veem que ele não consegue recrutar um amigo porque é um novo personagem, né? Tá, mirei um e já acabou com os dois. Tá bom, daqui não deu certo, não. Caramba, esses que voam aqui são muito irritantes. É, agora nós temos um quarto membro para nossa equipe. Dois Angry Birds Transformers e dois D7 Porcos. É isso aí. É, só pode ser. Ah, daí foi assim que ele foi capturado. Então, nós ganhamos dois novos recrutas nesse vídeo. Muito bom. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe seu like no vídeo. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Aqui é pra você contar poderes novos. Bom, fui. Tchau.